essa evolução humana do Homo sapiens, ele trouxe benefícios? Ele trouxe alguma coisa que se aproveitasse? Ora, eu posso dizer para vocês o seguinte: muitas seitas, muitas religiões, muitas sociedades secretas ou não secretas, afirmo e ninguém pode negar, isso ninguém pode negar, que a fome diminuiu no planeta. Diminuiu. Tanto que hoje se morre mais por obesidade do que por inanição. Se nós tivermos pequenos locais setorizados na África, onde existe fome, você vai ver que no mundo não existe mais. Pode existir uma questão de faltar comida na Venezuela, porque o comandante, o político que está dominando, está comandando, é um mau caráter. Então prejudica o povo. Mas se não fosse isso, o povo teria comida. Mas mesmo assim eles atravessam, vêm para o Brasil, compram comida, vão na Colômbia, compram, estão conseguindo sobreviver. Mas a fome diminuiu. Diminuiu assustadoramente. As guerras, ainda tem guerra no mundo, mas não se morre tanto quanto se morria até o século XX. Ainda existe uma guerra aqui, outra ali. Está lá na Arábia Saudita, o Irã, a Coreia, aquele estágio de guerra, na Síria, mas não se mata. Só no século XX teve duas guerras mundiais, numa morreram 20 milhões de pessoas, de seres humanos, que foi a segunda, causada pelo Hitler. Fora as outras, fora os movimentos independentes. Então não se mata tanto, não se morre tanto como se morria antes. E mais, hoje nós temos um ser humano mais saudável. O ser humano é mais saudável. Não só pelo desaparecimento de muitas doenças que foram erradicadas, como a criações de remédios, a criações de vitaminas, a criações de formas de alimentos, os mais saudáveis que devem ser, que são mais alimentáveis, e principalmente pelo avanço da genética. A genética avançou, tanto vários tipos, 90% dos tipos de câncer hoje tem cura. De vez em quando vem a natureza com um vírusinho, uma doençazinha nova, mas o homem vai lá e estuda e consegue. Agora eu pergunto, será que esses benefícios da genética será um benefício de geral? Porque se nós examinarmos pelo lado da diminuição da fome, nós vamos ver que o ser humano foi um assassino. Ele sacrifica milhões de animais, bilhões de vegetais para alimentar ele. Então há uma certa contrapartida do que ele vem fazendo de bom e de ruim. E olhando pelo lado da genética, se nós vermos a força que o capital, de quem tem dinheiro, é quem manda, nós podemos imaginar que esses benefícios que a genética está trazendo, a ponto de já aumentar a nossa perspectiva de vida, hoje aqui no Brasil, há coisa de uns 50 anos atrás, a expectativa de vida do brasileiro era 60 anos, hoje nós estamos caminhando para os 80. E eu li uma reportagem essa semana de que no século 2000, no ano 2000, se não me engano, 2050, o planeta vai ser habitado muito mais por idosos do que por jovens. Então isso
É graças à genética. Agora, essa genética vai ser apenas para uma classe privilegiada? É isso que não se sabe. Esses vegetais, esses minerais, esses animais que são sacrificados para sustentar e manter o Homo sapiens, eles serão repostos? O homem vai plantar para mineral e não vai conseguir devolver, porque o homem consome mineral, o homem consome animal, o homem consome vegetal. Até quando a reserva do planeta vai permitir isso? E ele consome essas coisas de uma forma brutal. Matar um animal é uma coisa brutal. Arrancar um vegetal é brutal. Tem vegetal que o lavrador vai lá, agarra e arranca da terra. Isso é uma coisa brutal para o vegetal. Vegetal é um ser vivo. Mineral é um ser vivo. Eu me lembro do quando o velho estava pavimentando as passarelas. Não sei se vocês lembram do Xangô. Xangô era um escurinho forte. Ele ficava o dia todo quebrando pedra, certinho. E ele, eu vi às vezes a pedra enorme, o tamanho dessa mesa, ele chegava lá, batia num lugar, batia no outro, daqui a pouco, pá, a pedra abria. Um dia eu perguntei para ele. Aí ele disse que o velho tinha ensinado a ele que a pedra tem as suas veias, tem os seus encaixes, que nem aqui meu dedo, por exemplo. Está aberto, eu fecho a mão e está fechado, mas são os quatro dedos. Então ele sabia onde bater em cada um para abrir. Aquilo é um animal que foi, ele foi esquartejado para retirar paralelepípedo para calçar. Quer dizer, então o homem, esse consumo que o homem faz são consumos violentos. Violentos. E pelo que se vê, essa reposição, essa melhora que a genética está trazendo não será para todos. Então nós teremos, praticamente no futuro, pelo que a gente vê do homem hoje, uma elite genética. Uma elite genética. A não ser que a cultura racional consiga tomar conta da humanidade, que aí ela evita isso. Porque a cultura racional desenvolve a solidariedade, a união. Que as outras religiões também pregam, mas só que eles não têm como. Então, caso contrário, teremos uma elite genética e o resto que se dane. E outro detalhe também, será que o homem vai ficar subjugado pela inteligência artificial que ele criou? Ele criou o famoso computador. Estamos vivendo na era da informática. Na rua as pessoas não conversam mais, é todo mundo de celular, um com o outro, ou com fonezinho no ouvido, ninguém se fala mais. Então, é esse domínio crescente da informática, através de computadores e essa tecnologia toda, ela provavelmente não vai nos dar uma boa vida em sociedade. De jeito nenhum. Então são essas coisas que o homem trouxe, que o homem criou, e que nós, como leitores da cultura superior a todas as culturas, com os ensinamentos que o livro Universo e Desencanto nos dá, que nós temos que levar para a rua, chamar atenção, porque nós vimos isso. Então não adianta chegar lá e dizer, olha, a cultura racional é isso, assim, assim, assim. Você vai se salvar, vai para o mundo racional. Não, porque
Se você falar o que se ouço falar e o que eu leio, vocês estão no mesmo patamar e repetindo com outras palavras o que as seitas e o que as religiões apregoam. Nós temos que descobrir os próximos passos da nossa evolução. Temos que saber para onde vamos. Porque na hora que nós descobrirmos para onde o ser humano está caminhando, nós vamos redescobrir quem nós fomos e que caminho nós tomamos para chegar até aqui. E na hora que nós descobrimos o caminho que tomamos para chegar até aqui, vai ser mais fácil nós encontrarmos o caminho de retorno à origem. Porque se o retorno, como o próprio verbo diz, retornar, voltar, se o retorno à origem é uma volta, se nós soubermos a vinda, é mais fácil caminhar na volta. Eu garanto para vocês que se vocês vieram numa estrada, forem até um determinado lugar e teve locais que você teve que frear porque tinha um buraco grande para desviar, aí foi lá daqui a pouco outro buraco grande, você teve que frear. Quando você voltar, você já reduz quando estiver próximo daquele lugar, porque você já sabe que ali tem um buraco. Não vai precisar dar aquela freada brusca. Quer dizer, então, o saber é tudo. E é esse o ponto que eu quero chegar com vocês. Eu acho, até por experiência própria de convivência e até por ter me comportado assim também, que todos dirão, todo leitor diz, que a resposta está nas páginas do livro Universo Desencanto. Tudo bem, eu concordo, eu assino embaixo. Mas que respostas são essas? Eu não vejo ninguém dando resposta alguma. Só vejo dizendo o que está no livro. Mas o que está escrito é uma forma de buscar, de te chamar à reflexão. E a reflexão e a análise, o aprofundamento daquilo que você recebeu escrito, é que vai te levar ao conhecimento da obra. Eu vejo as pessoas repetindo, está escrito, ou quando não repete, transmite as mesmas conclusões de todos os segmentos religiosos. Observe a Igreja Católica. Deus fez o homem. O homem cometeu o pecado capital. Ele teve que ser, até vou usar a palavra lapidar. Ter uma vida boa, ser um homem bom, se comungar, comparecer à religião, pagar seus dízimos, rezar, se orientar, para quando morrer, voltar para o céu. Se vocês olharem o que vocês repetem em outras palavras, vocês, descendo do mundo racional, por uma desobediência, se lapidaram, estão lendo, se conhecem, porque sabem que vem de lá, então com as irmãs vocês vão para o céu. Muito simples, não? Para que então, vou repetir, para que o racional mandou tantos porta-vozes importantíssimos, o último foi seu Manuel, tantos porta-vozes, Deus mandou uma cultura para nós estudarmos, para nos conhecer. E levou bilhões de anos para essa evolução chegar nesse momento. Era simples, então, para que isso tudo? Porque tem mais algum caroço nesse mundo. Isso aí não tem. Eu acho que por falta de melhores estudos, até mesmo da cultura nacional, o próprio leitor
pelo que me mandam através da internet, Facebook, WhatsApp, mensagem, eles ainda não perceberam que no livro Universo dizem quanto. Esse livro aqui, ó. Esse aqui é o oitavo. Nessa obra, que tem 21 volumes, ainda não perceberam que nas páginas desse livro tem uma visão nova da história. Aqui nesse livro tem uma visão nova da história da humanidade. E nós temos que saber. Ele nos ensina, mas nós temos que pegar outras fontes, principalmente dos outros porta-vozes. Eles não vieram aqui deixar a mensagem à toa. O senhor Manel veio para acabar. O senhor Manel veio finalizar tudo. Ele é como se fosse, digamos, o gerente geral. Cada um veio e trouxe um pedaço, alguma coisa. Então ele veio para transmitir, mas não veio para ensinar a história. A história nós temos que saber, porque fomos nós que criamos essa história. Então ele veio encerrar tudo. Agora, para encerrar, você tem que saber. Tá? Então, essa visão nova que a cultura racional nos dá sobre a origem do homem, do universo, o homem do universo, da pluralidade dos mundos, que são todos os outros que existem dentro desse universo, do novo estado de consciência que o homem adquiriu com essa obra, e das novas fontes de energia que conhecemos com esta obra, tem que ser estudado. Tem que ser estudado e tem que ser demonstrado. E é muito simples isso. Se nós recebemos a cultura racional, quem tem que imperar é o ambiente cultural. É a cultura, principalmente, temos que saber conhecer as revelações que nos foram dadas por quem sabe. E quem são esses homens, esses que sabem? São os porta-vozes que aqui chegaram, como Abraão, Moisés, Jesus, e muito São Francisco de Assis, e vários outros. Então, nós temos que conhecer o que esses homens falaram, porque eles não vieram aqui à toa, eles não são os iluminados à toa. Entendeu? Eu não vejo, na verdade, ninguém querendo estudar outro livro que não seja Universo Desencanto. Eu não vou nem falar sobre ninguém, eu vou falar de mim. Eu, para chegar na faculdade de Direito e ser advogado, comecei sendo alfabetizado. Aí estudei, na minha época era o primário, hoje é fundamental, básico. Depois do primário eu fiz o ginásio, que hoje é o fundamental. Depois do ginásio eu fiz o médio, o científico, que hoje chama-se de ensino médio, para poder entrar na faculdade. Faculdade eu estudei 5 anos. Para poder ser advogado e poder fazer mestrado, senão não podia. Você imagina se eu, ao invés de ser alfabetizado, ou ainda não tivesse cursado o ensino básico,
eu fosse para a faculdade de Direito, ou fosse para a faculdade de Engenharia, de Medicina, eu ia aprender o quê? Eu não ia aprender nada, eu não tinha base. Não iria aprender. Então eu recomendo a vocês o que o velho me recomendou. Porque eu já falei antes, eu tenho péssimo hábito de querer transmitir para o próximo aquilo de bom que eu consegui. É um péssimo hábito que eu tenho, porque muita gente não compreende isso e começa a me encher o saco falar bobagem. O velho me colocou para estudar, porque eu terminei o científico e parei de estudar. Estava trabalhando no fórum, ganhando muito bem, o que foi gozar a vida. E quando o velho começou a pegar no meu pé, para me estudar, aliás, ele começou a pegar no meu pé, ainda não tinha nem terminado o ginásio, nem eu acho que eu não tinha terminado o primário. Eu não tinha terminado nem o primário. O velho começou a. Você tem que estudar, você tem que estudar, você tem que estudar. Eu fui obedecendo a ele. E quando eu terminei o científico, o ensino médio, eu parei. Fiquei um tempão, ele não falou nada. Passou alguns anos, ele voltou à carga. Rapaz, você tem que estudar, você tem que botar um anel no dedo. Bicho vive de aparência. Se verem você com o anel no dedo, vão te olhar diferente. Vão te olhar. Bota, você tem que estudar, você tem que estudar. E ele formou. E eu, tá bom, meu velho, eu vou, mas nunca ia. Então ele criou uma situação que não vem ao caso agora, eu não vou comentar, que eu fui parar dentro da Gama Filho. Uma situação que ele criou. E eu vejo tão sábio que ele criou uma situação de acordo com o momento que eu estava vivendo. A minha vida daquele momento, ele usou aquela vida para mim parar dentro da Gama Filho. E eu fui parar dentro da Gama Filho e cheguei lá. Eu vi que estava aberta a inscrição para o vestibular, fui, fiz a inscrição, peguei o penúltimo, aliás, peguei o penúltimo, não, eu peguei o antepenúltimo número para a inscrição. Eu fiz a inscrição, o rapaz fez, uma moça fez, depois de mim, e fechou. A prova era no dia seguinte, que foi numa sexta-feira. A prova era no sábado. Aí eu fui. A prova no sábado, eu saí da Gama Filho, fui jogar um futebol de salão. Tive uma torção no pé, tive que botar uma bota de gesso. No sábado de manhã eu fui fazer prova, quicando, uma perna só. E já ia fechando o portão, aí o cara falou, não, deixa aquele perder até chegar. E eu colando uma perna só, entrei, fiz a prova. Eram 2 dias de prova, no Maracanã. Fiz a prova, no dia seguinte eu fui mais cedo, terminei a prova e fui, aí sim, eu fui o penúltimo colocado da classificação, fui o penúltimo colocado. Mas não me vergonho não, porque eu saí como um dos primeiros alunos. Até hoje comentam meu nome, então eu era um bom aluno. Então, e o velho, por isso que eu estou dizendo para vocês estudem, o velho. Perguntava, cadê teu carnê? Tá pago? Lá não é pago, é assim. Cadê o carnê? Sabe o que ele falava pra mim? Olha aí, ó, se tu parar de estudar por falta de dinheiro, eu vou te meter o cacete. Assim que ele falava comigo. Eu fiz, terminei o direito. Depois fiz mais duas faculdades, mestrado. E uma vez, a Terezinha, o velho veio. Aí eu não precisava mais pagar minha faculdade, porque eu já trabalhava e tal. Ele nunca pagou, ele exigia. Se eu precisasse, eu sei que ele chegava e pagava. Mas graças a Deus ele nunca pagou. E uma vez a Terezinha virou para ele e disse assim, seu Manel, por que que o Edgar fica fazendo uma faculdade atrás da outra?
E ele virou e falou assim: deixa Degar em paz, o saber não ocupa lugar. Olha a frase: o saber não ocupa lugar. Eu fui estudando.